fotografia, show, camarim, 5 horas. Na lua, pra mim já foi de lá pra cá. Não errem os degraus, é aqui, logo aqui. Caraca, tá rápido pra caraca. Que é isso, gente? Certinho, gente. Diga aí, Bugui. Só quero ver qual vai ser. Alô, Rio de Janeiro, Brasil! De Black Onagô, relógio paraguaio. Feliz demais com esse convite para participar dessa festa linda do Bom Gosto. Eu sou bom gosteira de muito tempo, já fui muito de pagodes deles. Na época lá em Jacarepaguá, e ficava sempre na fila do gargarejo, cantando, dançando todas. E aí receber esse convite para cantar com eles aqui nesse palco com tanta gente incrível me deixou muito feliz. Falar de você melhor, é prazer ritmado e apaixonado. Inspira e desejo pra sempre te amar. Seu enredo é a luz que ilumina o meu. Fala, Clara! Deixa eu cantar meu sonho. Minha história com o Bom Gosto já começou já, acho que quase há 10 anos atrás, desde as rodas de samba em Jacarepaguá. E hoje eu tô aqui gravando esse audiovisual, fazendo parte desse momento que é memorável na carreira dos meninos. Que Deus os abençoe muito a vida de todos vocês, meninos. Eu amo vocês com todo o meu coração. Obrigada pela oportunidade de deixar mulheres subirem no palco hoje pra representar todas as sambistas e pagodeiras do Brasil. Obrigada. Beijo. Deixa eu mostrar pro povo que sou feliz. Eu preciso te amar pra você me entregar. Eu preciso de amor pra cantar e compor. Vou aqui pra dizer que eu tô muito feliz de estar participando desse novo projeto do Bom Gosto, que é o Guerê Guerê. É sempre um prazer estar com essa galera que a gente já se conhece de longa data. Eles são ali daquela área do Valqueira ali, e eu sou de Realengo, então a gente já se conhece há muito tempo, já se encontra aí pelos palcos do Brasil, e hoje eu tô aqui para celebrar esse momento deles bacana. Eu estou sempre às ordens para o grupo Bom Gosto. Estamos juntos, rapaziada. Eu acho difícil se você não querer. Só pra fazer, para com deraiá. Só pra fazer, para com deraiá. É pra fazer, para com deraiá. Só pra fazer. Rapaziada do Bom Gosto, tô passando aqui rapidinho só para agradecer a vocês pela oportunidade de participar de um projeto tão bacana quanto esse. Obrigado por terem lembrado de mim, dentre tantos nomes aí da nossa música, vocês lembrarem de mim é de uma honra muito grande, viu? Obrigado por esse carinho, sucesso para vocês, que a nossa música possa aí romper barreiras e mais barreiras, que a gente possa fazer muito sucesso com esse trabalho, viu? Desejo do fundo do coração isso para vocês. Contem comigo sempre, tamo junto, a gente é família. Pode me esquecer.